A paz do Senhor, meus irmãos, seja bem-vindo ao canal Diaconia da Palavra. Eu sou o presbítero Renato Pletz e nesse vídeo de hoje estaremos vendo o que a BV Books nos enviou. Então, irmãos, vamos ver o que a editora BV Books nos enviou. Já gostaria de agradecer ao diretor executivo Cláudio Rodrigues, ao Bruno, toda a diretoria da BV Books, por esta parceria que tem com o canal Diaconia da Palavra. Então vamos ao que tem dentro deste pacote. Então já fiz aqui um breve corte aqui, porque é muito embalado a mercadoria da BV Books. Olha como vem bem embrulhado. Vem nesse papel, esse plástico bolha aqui. Ainda vem com essa proteção aqui de papel. Vamos ver aqui onde que cai isso aqui. Só desenrolar lá. Então estamos aqui com o que a BV Books nos enviou: os Sermões Perdidos de C.H. Spurgeon, seus primeiros esboços e sermões entre 1851 e 1854, editado com introdução e notas por Christian T. George. Esse aqui é o volume 1, capa dura. Nós vamos fazer aí um vídeo do review desse material. Só vou abrir aqui para os irmãos terem a primeira olhada nesse produto. Lançamento da BV Books para esse ano, volume número 1. Material aí de boa qualidade, como sempre da BV Books. Depois eu vou dar todos os detalhes, então os irmãos vendo aqui, aqui são 7 volumes, volume número 1, que é esse aqui dos Sermões Perdidos. Então no review eu vou contar a história, por que que eles são chamados de Sermões Perdidos. Você pode aproximar aqui o QR Code para a imagem que você já entra lá no site da BV Books. Aqui está o site da BV Books, QR Code, as lombadas, estão muito bem feito, mas depois aí eu vou passar todo esse material para os irmãos verem no vídeo de review. E a BV Books também mandou esta obra aqui. Não é uma obra, é como se fosse uma reprodução dos livros que Spurgeon usava para anotar os seus sermões. Por
Por isso que nós vemos aqui o que ele escrevia. É como se fosse ali, colocava todos os seus esboços. Ele era bem organizado com os seus estudos e sermões. Então aqui, ó. My Sermons Notebook. Charles Spurgeon. Também em capa dura. Uma réplica de um dos livros de anotações utilizados por Spurgeon no início do seu ministério pastoral. Então, tá aqui a réplica e várias folhas em branco para que você também possa anotar os seus esboços, os seus estudos bíblicos. Página amarela, também uma boa, excelente qualidade. Aqui também está o QR Code e o site da BV Books. Eu vou deixar na descrição deste vídeo os materiais da BV Books, os links. Você pode entrar lá para adquirir todos os materiais da BV Books, incluindo os Sermões Perdidos de Spurgeon, também essa réplica para você colocar os seus sermões. Também vai estar na descrição desse vídeo a Bíblia King James de Estudo Spurgeon, Estudo Expositivo e Aplicação Pessoal. Nós temos aí o review no nosso canal dessa maravilha aqui. Então, se você quiser ver como essa Bíblia é, nós já temos o review no nosso canal e na descrição do vídeo vai estar o link para que você possa adquirir tanto a Bíblia de Estudo Spurgeon como o lançamento da BV Books, os Sermões Perdidos de C.H. Spurgeon e dessa réplica para sermões. Então eu espero você no próximo vídeo, onde nós estaremos fazendo o review desta obra fabulosa. Eu agradeço por você ter assistido esse vídeo. Não esqueça de deixar o seu comentário, o que você acha dessa obra, e o seu like e de se inscrever no nosso canal. Que Deus lhe abençoe em nome de Jesus Cristo e também abençoe os seus estudos.